tem como pelotão de frente a família Fenareco, a rainha e as princesas da 11ª Festa Nacional do Marreco. A família Fenareco tem como objetivo atração especial para os turistas que nos visitam durante as festas de outubro.
eu quero ganhar. Vou esquecer-me de todo este mundo que aqui onde vivo me tratam bem mal. Quero atirar minhas mágoas ao vento, por um momento cantar e cantar, sentir que vivo. Canto e danço noite e dia, e é feliz meu coração. Noite e dia, e é feliz meu coração. Primeira Feira Reco, de 10 a 27 de outubro. Vou tomar um copo de chope, porque esta noite eu quero ganhar. Vou esquecer-me de todo este mundo. Alegria tenho eu. Danço noite e dia. Mais uma vez, para que não ultrapassem a área que as pessoas consigam assistir. Por favor, utilizem somente a área de calçadas. A área
a 27 de outubro em Brusque. Participe, divirta-se, esta é a nossa festa. Até a Choperia Platz. Tânia Martins, favor dirigir-se até a Choperia Platz. O seu...
De 10 a 27 de outubro, participe em Brusque, da 11ª, e empresas que nos apoiaram participando de mais esse desfile que marca a realização da Festa Nacional do Marreco em Brusque. Da 11ª edição da Festa Nacional do Marreco.